Vocês são as minhas Equestria Girls. Hoje, a grande e poderosa Trixie vai deixar as vossas cabeças fracas viradas do avesso com um número de magia a sério. Trixie, todos acreditam que és grande e poderosa. Não precisas de o provar. Não te preocupes, eu trato disto. Estou preocupado, estou preocupado! Magia, não podes falhar agora. Abra-ca! Dabra? Senhoras e senhores, contemplem o incrível poder de telecinésia da grande e poderosa Trixie! Não têm de quê? Eu sou mesmo poderosa!